Tem capítulo. Vela da onda. Marolazinha. A marola. Poxa, então ruim. Poxa, cadê a deriva? Toma a deriva. E a Juliana ficou nervosa. Matou sem as bagagens. Aí puxa pro fundo. Puxa pro fundo. Isso aqui, ó. Isso aqui, aquilo lá. Morreu o motor, Juliana. Errou, hein, tio? Vai ter que parar. Olha só, subindo tudo aqui, a gente vai ter que. Moço! Vocês estão ferrados. Tem gasolina, olha.